gravador, caderno, máquina fotográfica. Ok. Dessa vez a viagem é rápida. Volto hoje mesmo, amor. Amanhã de manhã, prometo que levanto bem cedo, preparo o café e compro na banca o jornal com a matéria que escrevi para você ler. Foi fácil chegar onde a gente está hoje. A gente melhorou muito com a nossa produção do nosso café de qualidade. A gente sofreu muito nessa vida. Não foi isso, pai? Foi. Foi isso, não foi? Quanta coisa que a gente sofreu junto, né? É muito. Bom, vamos falar sobre a Vinilis frutíferis. Vinilis frutíferis é uma espécie de árvore cujos frutos são vinis ao gosto do dono do terreno. Esse é Yusef Nikola Nasser, o seu Zé Russo mais jovem, na época em que ele inventou a árvore. Seu Zé nasceu e viveu no Líbano até os seus 28 anos. Casou jovem com a sua Latifa. E a árvore foi um presente para ela. Eu fiz o presente para a Latifa. Não tem mulher melhor que ela, não. Por causa da guerra, ele perdeu seu laboratório, mas conseguiu salvar 1000 sementes da árvore do vinil. Depois disso, resolveu vir morar no Brasil com a sua família. Quando você veio do Líbano, você veio novo para cá, né? Novo. Oh. Tinha quantos anos? 28 anos. 28 anos, né? Você trabalhou onde em Nilópolis? Nilópolis? É. Na loja? Na loja. Eu fechei a loja. Giga. Uma foto da loja, no qual meu pai era comerciante e meu irmão também. Umas fotos do Rio Seu de Janeiro. Seu Zé abriu uma loja em Nilópolis, no Rio de Janeiro, para vender a árvore do vinil. As gravadoras internacionais, com medo de falirem, ameaçaram ele e sua família. Bahia. Um dia, a loja do seu Zé amanheceu pegando fogo. Toda sua criação foi destruída. Ele conseguiu salvar apenas algumas mudas da árvore do vinil, que estavam muito bem guardadas. Depois da tragédia, ele fechou a loja, deixou o Rio e foi para a cidade de Vargem Alta, interior do Espírito Santo. Hoje, mora lá, na comunidade de Vila Maria, ao lado de Castelinho. E as árvores que o senhor conseguiu salvar? Plantei aqui. Uma ele plantou em seu terreno e as outras espalhou pela região. Tufi me falou que ele sempre vem aqui no cafezal e vê a imagem da Latifa. Latifa, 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 Latifa. Seu Zé é mais do que um cientista. Ele é um poeta do nosso tempo. Juntou a natureza com a arte e traduziu seu amor. Bem que a gente poderia construir a nossa casa aqui e ter a nossa própria árvore. Thank you.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Era em 1986, meu pai faleceu. No sábado foi enterrado, no domingo. Na terça-feira eu vim fazer uma visita ao cemitério pela parte de fora e olhei para o cemitério todo abandonado, cheio de mato. Eu olhei por uma árvore e lá estavam os discos pendurados nela que dizia versículos da Bíblia e cânticos da igreja. Naquele momento eu falei, pois de agora para frente vai ser tudo diferente. Aí comecei a arrumar a igreja, pintar o cemitério, reformar. E isso já tem 28 anos. Todos os anos eu faço isso. E eu pensava assim, meu Deus, a nossa igreja não tem nada. Eu precisava fazer alguma coisa para ela ser mais visitada. Eu liguei o fio na árvore e ao Cristo Redentor. Aí saiu o som de versículos da Bíblia e cânticos da igreja. E aí vinha muitas pessoas fazer visita. Mamãe, esse aí é o jornalista. Ele veio de Vitória para ver a senhora. Pra ver? É, para ver a senhora. Fotos de papai e mamãe, aqui papai na janela aqui de casa e aqui papai trabalhando de madeira, que ele gostava muito de trabalhar em madeira. Papai fez um moinho para moer milho, para fazer o fubá, né? Ele montou o gerador para gerar energia. Papai fez, fez tudo direitinho, ó. Ele descobriu que passando água com o açúcar, os beija-flor viesse bicar as flores. As flores, não, os discos. Ele ligou a árvore aqui no rádio de casa. Você mexe para cá, ouve a árvore lá no moinho. Vira para lá, ouve a árvore aqui da frente de casa. Já estou ouvindo a música. Vem, vem, vem. Deixa eu terminar meu serviço. Devo, maggiore! Bom dia. Maria da Penha é filha da maior parteira da região. Sua mãe Odília fez mais de 250 partos por aqui. Odília faleceu há 5 anos. E é Maria quem nos conta a relação da sua mãe com a árvore do vinil. Um instantinho só. Eu sou a única filha que acompanhava os partos que a minha mãe fazia. Ela fez 250 partos. Eu ia com ela quase todas as vezes que ela saía. Eles iam chamar ela. Ela ia a cavalo, ela ia a pé, andando. Ela tinha uma relação muito forte com essa árvore. A Joana vai ter neném. Não, dona Gê. O que está acontecendo? A Joana vai ter neném.
é Pedro Passarella. Passarella, o artesão de Castelinho. Além do artesanato, ele também faz trabalho de mixagem. Desde a época aí de Rádio Papiranga, eu montei aqui uma mesa e fiquei. Tenho 10 anos que trabalho aqui. Era por aí agora, pra galera toda, por aí agora. Pedro criou um sistema para capturar o áudio das árvores de vinil. Ele deixa o gravador plugado nas raízes e depois recolhe as gravações para fazer suas mixagens. As mixagens de Pedro fizeram tanto sucesso que ele resolveu vender os CDs com as gravações junto com seu artesanato. Tenho que lembrar de pegar a receita desse quibe com tufi. Há muito tempo que não como uma comida tão boa assim no almoço. A última vez foi antes de você partir. Falta você, amor. Falta você. Oh, veja a flor.